num cenário de guerra, ou até mesmo de um filme de terror. O lixo e os pneus espalhados pelas ruas mostram a região tomada pela falta de cidadania de alguns, além do descaso por parte do poder público. Aqueles que moram próximo ao loteamento no bairro Tijuca, ao lado da rua Saint-Romain, denunciam o medo e falam dos usuários de drogas que se alastram em meio ao lixo. Já tem uns 5, 6 meses que tá assim. A gente tem bastante tempo. E é cheio de pessoas drogadas aí? Cheio de usuários de droga. Muitas também se prostituem ali embaixo também. Ah, eu vi que tem uma menina que tá ali, uma menina que tá ali. Isso. Vocês, ela sempre tá no mesmo ponto, uhum. Ali, que é um carro para o perto dela. Isso, é. As pessoas descem, entram no carro, às vezes até entra pelo meio do mato mesmo. Talvez já para fazer um problema. Isso. Conforme a Delegacia Especializada de Repressão a Crimes Ambientais, a pessoa que for flagrada jogando lixo em vias públicas pode ser denunciada pelo telefone 3325-2567. Só que dá medo, muito medo, porque às vezes a gente fica sozinha em casa, não sabe o que vai acontecer, por mais que conheça, né, quando está no efeito da droga, ele fica diferente, né? Sobre o lixo jogado a céu aberto, a Secretaria Municipal de Saúde Pública orientou os moradores que façam a denúncia pelo telefone 3314-3012. O estado MS aconteceu, virou notícia.